sensor nunca chegou. Rapaz, eu já liguei pra ele aqui. Esse sensor é Dilson, rapaz. Aí é o prefeito, peraí. Ô, diga, meu prefeito. Alô, Adilson, meu assessor. Onde é que você tá, rapaz? Você não vai vir, não? Ah, não. Daqui a pouco tô aí, no bairro aí, pra nós pedir voto. Vamos, vai dar certo, sim. Nós temos que ganhar um bocado de besta aqui, que a eleição tá chegando, rapaz. Não posso perder essa eleição, não, rapaz. Venha logo. Tá. Beleza, tô lhe aguardando. Eita, rapaz, a eleição tá cerrada. Eu não posso perder essa eleição. Meu prefeito, como é que tá? Tá bom? É, meu assessor, vamos pedir voto. Vamos pedir voto, né? A campanha tá começando aí, nós estamos sem dar foto. Pô, vamos pra campanha. Tem a eleição. Vamos pra campanha que nós vamos ganhar essa eleição. Vamos ganhar. Fé em Deus. Vamos à luta. Opa, já tem um besta ali. Vamos enganar ele lá. Opa, meu patrão. Ô, prefeito. Como é que tá? Rapaz, tá aqui limpando esse mato aqui, rapaz. Rapaz, esse mato aí tá feio, né? Tá feio. Falei com o meu secretário pra tirar esse mato daí, bicho, ele não tirou. Mas vai dar certo, gente. Pois é, pai, aqui joga um lixo todo aqui na rua aqui. E eu só tô vendo político chegar nesse tempo que é eleição. E o lixo tá aí todo dia aí. Mas nós vamos dar um jeito nisso aqui. Aqui nós vamos mandar. Não é asfaltar não, é calçar. Pô, não é calçar não, é asfaltar. Aí é o meu prefeito. Beleza? Que bom, prefeito. Você já tem candidato a prefeito? Rapaz, é o seguinte, esse ano eu vou dar um voto para Bantão em Cancão. Rapaz, você vai votar Bantão em Cancão, até Cancão tá derrotado, meu patrão, na rua. É, mas vou, que... já prometi que vou dar um voto a ele, vou dar um voto, meu voto para ele. Você tem que votar para mim, que sei que vou me reeleger. Foi que ele já te deu? Não, ele não me deu nada, mas... mas eu vou votar pra ele. Não tem quem tira esse voto dele. Põe o voto pra mim. Ah, aquele homem tem cocão ali. Não ganha eleição. Mas eu vou dar uma confiança pra ele. Você tá precisando de quê? Não, não tô precisando nada não. Eu lhe dou 5 mil pra você votar em mim. Pai, não tem quem tira esse voto dele. Vote que o homem vai lhe ajeitar. O prefeito vai lhe ajeitar. Rapaz, ó, o assessor já disse que não tem quem tira esse voto do Antônio Cantor. Viu, prefeito? Não tem quem tira esse voto. Eu dou 10 mil. Pai, não, prefeito. Por não dar a palavra, tá dado. Esse voto, né? 15 mil. Pai, dá lá. Não tem quem. Ah, diz que não tem quem tira esse voto. 20 mil não se fala mais nisso. Quanto? 20 mil. Fechou, prefeito. Tá, assessor, esse aqui é o melhor prefeito que já deu nessa cidade. É o nosso prefeito. É, não é? Tá fechado. 20 mil. 20 mil. Vai fazer o Pix. Pronto. Você manda a sua chave Pix, que eu vou fazer uma coisa que tá fazendo. Pronto, eu vou passar a chave Pix pra ele. Aí. Está combinado. Vamos dar um jeito nessa rua aqui. Aí fica sério, viu? Pois, prefeito, pois está tudo certinho. Pode contar com o meu voto. Combinado, viu? Inventando. Ah, prefeito, tô vendo aqui a lista dos fiados aqui. Desde que você começar quebrando, ele sabe aí como é que eu posso ajudar você passando do meu lado. É verdade, prefeito. Aqui é muito fiel o caderno aí ao posto. Aí o pessoal não vem quitar pra gente comprar, né? E aí eu comecei a gente começar a caminhar. Pois passa pro meu lado, que eu lhe ajeito. Eu quero que você se candidata a vereador do meu lado. Pra gente arregaçar esse pai aqui. Mas, prefeito, é o seguinte, até ficar de pé aqui, rapaz, é o seguinte, eu não tenho pretensão a ser vereador aqui não, porque porra aqui engana muito. O povo faz, finge que vota e não vota. Pois é, igual eu, fiz que dou, mas não dou. Mas é o seguinte, aqui, o povo aqui, rapaz, pede a unha a outra, pede dos dourados, e não vota pra nenhum. Rapaz, venha comigo que você não vai se arrepender, seja vereador do meu lado. Ah, prefeito, eu vou dizer. Vou ser sincero com o senhor, prefeito. A cidade aqui, o bairro aqui, o comentário que eu vejo é que o senhor está queimado. O senhor está rejeitado, que não está fazendo nada, né? 4 anos já não está fazendo nada. O senhor está aparecendo em tempo de eleição. Eu estou indo para a reeleição e eu vou ganhar. Eita, o celular está tocando. Eita, pô. Tá, beleza. Libera um busão aí pra Maria Sabão aí.
Não, o povo pede demais, mano. Maria Sabão? É. Ih, pra Maria Sabão ela tá com 3 anos que ela derra aqui. Aí tudo bem, meu filho. Tá, pô, vou já deixar lá o jogador. Pronto. Maria Sabão é a mais reaca do bairro aqui. Se você fechar comigo, eu tô vendo aqui que tá faltando um bocado de coisa, eu vou falar com os fornecedores pra me encher seu comércio. Rapaz, eu pensei bem, meu filho. Se o senhor fizer isso, eu vou. Passo pro seu lado. Tá combinado. Viu? Então, aí eu queria quero saber certeza mesmo. Certeza absoluta. Viu? Daí você tá vendo, ó, tem quase nada mais. Tá fechado. Aí daí vamos pedir voto aí. Você que tá vestido, você tem que ver essa eleição. Tá ótimo, viu? Hoje esse negócio fechado. Pode contar comigo. Falou, viu? Meu amigo Marli. Pode contar comigo. Fechado, viu, prefeito? Rapaz, tô precisando de gente pra trabalhar e não acho. Surgiu o Bolsa Família, ninguém quer mais trabalhar não, viu? Bom dia, meu patrão. Bom dia. Aqui que tá trazendo o morador pra fazenda? Com certeza. É aqui mesmo. E quanto é que paga? A metade de um salário. Meio salário? Meio salário. Vou pegar o serviço? Ah, meu patrão, vou pegar o serviço. Pois tome, é seu. Meu patrão, me diga uma coisa, tem um lugar, um quartinho pra gente ficar? Tem, inclusive é 100 reais. Rapaz, 100 reais. Mas me diga uma coisa, patrão. É, tem energia e luz, é tudo grátis, né? Não, tem que pagar a taxa. Água e luz? Água e luz. Rapaz. 100 reais. Tem, patrão, e tem uma televisãozinha pra gente assistir? Né, assistir um filmezinho? Tem que pagar. Quanto é, patrão? 100 reais. Pelo amor de Deus. Patrão, e o que é o serviço pra me fazer? O serviço é limpar esse mato aí todinho, ó. Aí, patrão. Depois tem que dar banho nos porcos. E mais, tá? Depois tem que cuidar das galinhas. Patrão, quantas galinhas é? 600 galinhas. E só esse pouquinho, patrão? 600. Mas, patrão, é pouquinho a galinha, né? Só 600? 600. Depois você vai dar banho nos cachorros. Depois tirar um capizinho e dar pro cavalo. Ah, tem que dar capim pro cavalo, né? Tem que dar pro cavalo. Ih, patrão. Você tem que limpar os cachorros. Patrão, desculpa perguntar, quantos cachorros é? 500. 500 cachorros. Você tem que pegar minha filha na cidade. Ih, tem que pegar sua filha na cidade também, tem que né? Pegar. Ih, rapaz. Depois você vai ter que cuidar de dois elefantinhos que eu comprei, acabei de comprar. Depois você vai ter que. Você tem que tirar o leite do gado. Ah, ainda tem que tirar o leite do gado? Patrão, me diga uma coisa: esse regime de escravidão, tem que comprar o chicote ou trazer em casa? Me dê o dinheiro que eu compro, é 100 reais.